Aperte o cinto, porque nessa discussão vamos explorar as marcas mais influentes do mundo dos veículos elétricos, suas estratégias e potenciais tecnologias revolucionárias em desenvolvimento. Nesta segunda parte da série, vamos rever as marcas do Japão. Portanto, essas são as empresas japonesas que conquistaram o mercado de veículos elétricos e podem levá-lo ao próximo nível. Primeiro, temos a Nissan. Agora, a Nissan pode não ser a primeira marca que vem à mente quando você pensa em EVs, mas eles já fabricam veículos elétricos há algum tempo. O Nissan Leaf foi um dos primeiros EVs produzidos em massa e continua forte. A montadora japonesa decidiu aumentar seus esforços no mercado de veículos elétricos, o que não é surpresa, já que mais pessoas estão optando por veículos elétricos de emissão zero atualmente. Para ficar à frente, a Nissan está dobrando sua estratégia em EV e planejando lançar 19 novos veículos elétricos até 2030. Como parte de seus esforços para permanecer na vanguarda do mercado de EVs, a empresa está colaborando com várias partes interessadas para construir uma rede abrangente de carregamento de veículos elétricos. Além disso, a empresa também está investindo em novas tecnologias como direção autônoma, sistema de carros conectados e tecnologia All Solid State Battery. A Nissan pretende lançar um veículo elétrico com baterias de estado sólido até 2028. A Infiniti, a divisão de veículos de luxo da Nissan, atualmente tem vários conceitos de EV em desenvolvimento, alguns deles inspirados na herança japonesa da marca. A Nissan Motor Company parece cara com base em sua relação preço-lucro em comparação com as médias dos pares. Mas olhando para o preço de suas ações versus valor justo, vemos que ela negocia abaixo das estimativas de analistas de valor justo, em mais de 75%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 27%. A próxima empresa na fila é a Toyota, cujo CEO, recém-nomeado Koji Sato, expressou o compromisso de priorizar o desenvolvimento de veículos elétricos. Para atingir esse objetivo, a empresa planeja investir em plataformas e peças de fabricação específicas para veículos elétricos. Sato pretende acelerar o negócio de EV da Toyota, que atualmente representa menos de 1% das vendas no varejo da empresa. Para conseguir isso, a Toyota desenvolverá novos modelos EV para sua marca de luxo Lexus, usando uma plataforma de fabricação especializada em EV e fabricará suas próprias baterias. Até 2030, a empresa espera aumentar suas vendas de veículos elétricos para cerca de um terço de suas vendas anuais, de aproximadamente 10 milhões de veículos. A Toyota enfrenta forte concorrência de outras montadoras, que estão à frente na implementação da tecnologia EV, mas Sato acredita que os investimentos iniciais significativos da Toyota em peças e fabricação dedicadas à EV ajudará a empresa a se tornar mais eficiente. No entanto, a Toyota atualmente possui apenas um veículo elétrico a bateria, o BZ4X, que é considerado, na melhor das hipóteses, mediano em comparação com seus concorrentes. No entanto, não subestimemos essa gigante japonesa. Não esqueçamos que é a maior montadora de automóveis do mundo e, quando precisa, a Toyota consegue inovar como ninguém. A Toyota Motor Corporation tem um bom valor com base em sua relação preço-lucro em comparação com a média dos pares. Mas, olhando para o preço de suas ações versus valor justo, vemos que ela negocia significativamente acima das estimativas de analistas de valor justo, em mais de 117%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 18%. Se você está pensando em investir na Toyota ou em outras empresas, nossa plataforma oferece um método descomplicado para fazer isso. Basta escanear o QR Code apresentado na tela ou acessar o link fornecido na descrição. No entanto, esteja ciente de que não fornecemos consultoria de investimento direto ou endossamos a compra ou venda de ações de qualquer empresa. Nós fornecemos apenas uma maneira amigável de investir em diferentes empresas, mas a decisão final de investir cabe exclusivamente a você. A Mitsubishi tem sido um player importante no mercado de EVs por vários anos. Em 2009, o Mitsubishi IMI EV foi introduzido em vários mercados em todo o mundo como o primeiro carro elétrico com capacidade para rodovias. A empresa está investindo na tecnologia de veículos para a rede, que permite que carros elétricos sejam usados como fonte de energia móvel para ajudar a equilibrar a rede elétrica durante os horários de pico da demanda.
A Mitsubishi faz parte da Renault-Nissan Mitsubishi Alliance, onde cada empresa compartilha suas plataformas e tecnologias, de 60% de seus modelos combinados hoje para mais de 80% até 2026. Com mais de 10 anos de experiência em P&D, de veículos elétricos, engenharia e produção em massa, 10 bilhões já investido em eletrificação, 15 fábricas atualmente fabricando peças, motores e baterias para 10 modelos, a Alliance está posicionada de maneira ideal para desenvolver a próxima geração de tecnologias e carros elétricos em um ritmo acelerado e com ótima divisão de custos. Até 2030, 90% dos futuros 35 novos veículos elétricos da Allianz serão baseados em 5 plataformas EVs comuns, cobrindo a maioria dos mercados em todas as principais regiões. Sob a liderança da Nissan, a Allianz está atualmente investindo na inovadora tecnologia All Solid State Battery. Em meados de 2028, pretende produzir em massa todas as baterias de estado sólido e, finalmente, alcançar a paridade de custos com os veículos com motor de combustão interna. A Mitsubishi Corporation tem um bom valor com base em sua relação preço-lucro em comparação com as médias dos pares. Mas olhando para o preço de suas ações versus valor justo, vemos que ela negocia acima das estimativas de analistas de valor justo, em mais de 28%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 10%. A Honda está avançando no mercado de veículos elétricos com sua plataforma e-Architecture EV. Em colaboração com a GM, eles lançarão 2 grandes modelos de veículos elétricos sob as marcas Honda e Acura, na América do Norte, em 2024. A Honda está comprometida em aumentar a proporção de veículos elétricos, a bateria e elétricos à célula de combustível para 40% das vendas totais da unidade até 2030, 80% até 2035 e chegar a 100% globalmente até 2040. Além disso, a Sony e a Honda revelaram planos para lançar seus veículos elétricos desenvolvidos em conjunto nos Estados Unidos no início de 2026, sob a marca conjunta Afila, com o Japão e Europa potencialmente seguindo. O empreendimento 50-50, denominado Sony Honda Mobility, visa combinar a experiência na fabricação de automóveis da Honda com os recursos de sensor, software e entretenimento da Sony, para competir com os fabricantes de veículos elétricos mais recentes. A Honda Motor tem um bom valor com base em sua relação preço-lucro em comparação com a média dos pares. Mas olhando para o preço de suas ações versus valor justo, vemos que ela negocia acima das estimativas de analistas de valor justo, em mais de 10%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 16%. A Suzuki vem expandindo lenta, mas constantemente sua linha de veículos elétricos. Os planos da empresa incluem a introdução de novos modelos EV, baseado em seus populares modelos Swift e Jimny. A empresa anunciou planos para investir 35 bilhões de dólares no desenvolvimento e produção de veículos elétricos até 2030. A Suzuki também está trabalhando para reduzir os custos de baterias e outros componentes de veículos elétricos para torná-los mais acessíveis aos consumidores. Além disso, a Suzuki está fazendo parceria com a Toyota para aprender como utilizar tecnologia EV para construir pequenos carros elétricos. Aproveitando a experiência e os recursos da Toyota, a Suzuki espera melhorar suas ofertas de EV e competir melhor no mercado crescente de veículos elétricos. A Suzuki Motor parece cara com base em sua relação preço-lucro, em comparação com a média dos pares. E observando seu preço de ação versus valor justo, vemos que ela negocia acima das estimativas de analistas em valor justo, em mais de 79%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 28%. A Mazda Motor Corporation anunciou um plano de gastos de 10 bilhões de dólares para eletrificar seus veículos e aumentar sua meta de vendas de veículos elétricos para 40% de suas vendas globais até 2030. A empresa também está considerando investir na produção de baterias. A Mazda planeja introduzir mais veículos totalmente elétricos entre 2028 e 2030, como parte de um plano trifásico. A Mazda Motor tem um bom valor com base em sua relação preço-lucro em comparação com a média dos pares. E observando seu preço de ação versus valor justo, vemos que ela é negociada abaixo das estimativas de analistas de valor em mais de 15%. A previsão de consenso dos analistas para os próximos 12 meses é de que o preço das ações aumentará 5,5%.
Concluindo, as montadoras do Japão estão desempenhando um papel significativo no mercado de veículos elétricos, com empresas como Nissan e Mitsubishi avançando no desenvolvimento de novas tecnologias e expandindo sua linha de veículos elétricos. Colaborações como Renault Nissan Mitsubishi Alliance e a parceria entre Subaru e a Toyota estão ajudando as empresas a compartilhar recursos e acelerar seus esforços com veículos elétricos. Com os avanços na tecnologia e infraestrutura de baterias, fica claro que o futuro do transporte é elétrico. E as montadoras do Japão são as que lideram o caminho. Obrigado por se juntar a nós. E se você encontrou valor nesse vídeo, curta, se inscreva e compartilhe com outras pessoas. Vejo você na próxima.